par ou ímpar. Versão brasileira, Herbert Richards. Acreditem em mim, tem informações lá de dentro. O pessoal da Marinha é um bando de aleijados. Ninguém está me dando atenção hoje. Agora a Marinha ataca. Já está na linha 10. A Marinha vai de David Johnson. Agora ele vai marcar. Já cruzou 10, mas é interrompido pelo exército e beija o chão a menos de um metro do ponto. De jogo, senhoras e senhores. Mais uma vez o exército perde o ponto quase feito. Homem do centro, número 12, Johnson pega a bola e passa para Brown e ele perde. Parece que o exército não consegue atacar. A Marinha está com o controle total do jogo. E eu nunca vi uma goleada tão grande. Aliás, esta foi a primeira vez que o exército perde para a Marinha. Já está se tornando uma tradição as vitórias. Por que o nervosismo, Mano Suzane? Não quer que a Marinha ganhe, é? Charlie, acontece que eu apostei 10 dólares no exército. Eu pretendia levantar fundos para o orfanato. Que pena. É melhor a irmã rezar para São João. O jogo não compensa, irmã. É mesmo, Charlie? Você não joga? Nunca. Aquele que joga perde. E eu gosto é de ganhar. A corrida desta tarde é emocionante. A Marinha continua vencendo o exército. Sem dúvida, senhores. A Marinha vai marcar mais um ponto. As lanchas estão a 80 km por hora. Lá vem ele. Todos lutam pela primeira posição. Número 96 está a caminho da vitória. E a corrida é só dele. Certamente vai marcar mais um tempo. Magnífico! Vamos vencer novamente. Eu não diria isso com tanta certeza. O que quer dizer com isso? O que ele quis dizer com isso? Estou vendo, nosso homem está lá na frente. É, ele está na frente, senhor, mas ainda não venceu, não. Ei, cara, há alguma coisa errada. O cara errado está vencendo. Vá checar.
Ô, da mecânica. O que você está fazendo, irmão? O cara errado está vencendo. Você não vai deixar o cara errado vencer, vai? Não, mas eu fiz tudo o que o senhor mandou. Espere só para ver. Alguma coisa está acontecendo. Parece que o número 96... Droga! Tem problema. O tempo, o número 96, o favorito, está fora da corrida. É uma pena aquele cara não ir até o fim. Droga! Cadê ele? Cadê ele? Marcelo! Apareça, eu quero ver você! Ei, você vê um cara de macacão com graxa na cara? Já dei uma olhadinha no espelho. Ei, eu conheço você. Foi você quem trouxe meu barco até aqui, não foi? E daí? Acontece que alguém sabotou meu motor. Eu tô me lixando. Isso aí é feijão com cebola? Não, é peixe com batata, não tá vendo? Eu adoro feijão com cebola. Ah, quer apostar isso da moeda? Cara, eu ganho e coroa a gente divide. Eu não aposto. Além do mais, não gosto de caras que tentam roubar o meu feijãozinho querido. Ei! Espera um pouco! Eu estava procurando você! Segura aí! Você estragou meu motor, não foi? Eu acho que você devia dar bronca naqueles caras. Se afasta. Eu mandei ficar com a boca fechada, não foi? Ei, que negócio é esse? Ah, bar... com isso. Ei, ô, rapaz, volta aqui, volta aqui. Aquele homem é seu amigo? Eu não tenho amigos. Feijãozinho com cebola aí tá da melhor qualidade. Gosto muito de feijão com cebola. Sinto muito, mas esse aqui é o meu grude, cara. Com licença, hein? Vai ser colgado. Toma. Pronto, é colgado. Pronto. Colgado. Toma. Toma. Isso, assim. Chega. Adoro feijão com cebola. Vem cá, volta aqui. Vem cá. Eu vou te ensinar a não se meter mais com o meu motor. Com licença, tenente. O almirante quer falar com o senhor. É urgente. Tudo bem. Bota ele na cela. E deixa apodrecer lá, hein? A sua ficha pessoal é muito boa, tenente. Anápolis, formado com laude, primeiro aluno em cálculo, vencedor do concurso matemática da Califórnia, excelente jogador de futebol americano e beisebol. Eu só não entendo esse campeonato de boxe interestadual. Por que você não ficou em primeiro lugar? Ah, senhor, Carlos Monzon ficou. Ah. Ah. Tenente, o que eu vou lhe dizer deve ser considerado altamente confidencial. Tenho a impressão que não deve estar ciente que o crime organizado se tornou uma séria ameaça para o programa de esporte da Marinha na Flórida. Infelizmente, a Polícia Estadual não está dentro dos nossos padrões. Então, decidimos limpar a área, tenente. Com isso, nosso computador de pessoal escolheu você para o trabalho. Será arriscado, sim. E você vai precisar de alguém para ajudá-lo. Nós encontramos o homem certo que poderá fazer isso. Ah, eu acho que eu conheço ele. É um bom começo. Mas só que ele não é tão bonito assim. Se importa se eu... Não, faça o que quiser, tenente. É ele, sim. Ah,
Obrigada, Sr. Charlie. Deus o recompense. Não fosse pelo senhor, eu jamais chegaria até aqui. É, não foi nada, irmã Susana. Tudo para ajudá-la. O senhor é um anjo. Não sou, não. Ouça, eu sei que não é da minha conta, mas eu soube que o orfanato tem problemas financeiros. Se quiser dar um jeito, não seria melhor pedir ajuda ao bispo, ao invés de desfiar o rosário? O senhor age de modo misterioso. É, os cavalos também, dizem os caras. É pronto. Ah, espere um pouco, sim? Charlie. Por que você nunca se casou? Ora essa, bem, e a senhora? Bom, eu sou casada com Cristo. E eu tenho que casar com o patrão? Oh. Raiz não é o meu tipo. Tchau, irmã. Tchau. Tchau, dá tchau pra ele. Certo, certo. Estão com fome, não é? Calma, vamos parar no Bob e comer alguma coisa. Tem peixe fresco aí? Tem. Você quer peixe? Ele já está jogando com a mesma bola há 45 minutos. Nossa. Trago 18 quilos. Hein? 18 quilos de peixe. Você ouviu o que ele disse? E aposto como quer cru. Cru? É isso mesmo, Charlie. É, eu quero cru. Também quero um hambúrguer triplo e 3 cervejas. E um pedaço daquele bolo com creme. Engraçado. Eu não sabia disso. Não sabia o quê? Que peixe cru combina com cerveja. Eu teria escolhido vinho branco bem gelado. Tomei. Desculpe. Oi. Oi. Oh. Oh. Pegou bem. Você gosta de feijão com cebola, não é? Prontinho, Charlie. Aqui está o seu hambúrguer. Oh, obrigado, Bob. Ah, e sobre aquilo ali? O quê? Eu marquei 8 milhões de pontos. Não acha que eu mereço um descontinho no suco de laranja, não? É, eu não posso dar desconto. 10 centos o copo. E aí? Que tal uma aposta assim? Eu não gosto de aposta nem aposta assim. Eu aposto 5 centos como posso tomar mais suco de laranja do que você consegue espremer. Ah, isso é impossível. Impossível? Vamos lá, eu aposto 5 centos. Tá, eu aceito a aposta.
Estou cheio. Pode parar. Você ganhou. Olha aí. Eu vou voltar para a máquina de pinball. Eu ganhei 500. Eu devia ter dobrado a aposta. Quantas laranjas você espremeu? Ah, eu não sei. Umas 10. 10 por 500. Você foi muito esperto. É, foi. Burro. Você fica aqui. E você vem comigo. Tenho um negócio para te dizer, Xará. O que, que houve com você que não quis colocar um dos nossos caça-níqueis aqui no seu bar? Ah, só porque é que eu tenho uma máquina de pinball. Mas acontece que a sua máquina de pinball não tem o nosso aval. Mas meus clientes gostam. Sai daí. Oi. Ah, me desculpe, desculpe. Eu aluguei a máquina, como é que eu vou explicar isso? Pare com isso! Pare com isso! Use isso aqui, Bob. Obrigado, senhor. Eu gostaria que não tivesse feito isso com ele. Você esfregou o rosto dele no bolo, principalmente porque o bolo era meu. Eu não gostei. Feche o bico. É comigo isso? É. Olha, que bonitinho. Ó, e o telefone? Vamos cuidar dele. Mãos ao alto. Ah. Ou vão ficar igual a um queijo suíço. Seus idiotas, são os tacos de sinuca. O quê? Olha, olha, quietinho. Pronto, um bolo de casamento. Olha, Evan, vamos a mão aqui. Que é isso? Como é que já pode voltar? Empate. Olha o ventilador. Puxa. Puxa. Você tem um trator lá dentro. Pode ir lá olhar. Vai lá, vai lá, olha lá. Tem um trator enorme lá. Ai. Vamos embora.
Agora pode pagar o suco de laranja, né? Meu nome é Johnny. O meu é Charlie Firpo. Charlie Firpo? O famoso Charlie Firpo? O jogador número um do golfe? É um prazer conhecê-lo. O prazer é só seu. Bob, me dá o peixe aí. Toma, pode pegar aí, Charlie. Não precisa, deixa pago. Senhor Firpo, podia me dar uma carona até Miami? Eu também vou para lá. Como sabe que eu vou para Miami? Hã? Porque é lá que está o aquário de golfinhos e você está transportando golfinhos. Como sabe o que eu estou carregando no meu caminhão? Comecei? Uma dedução simples. Eu achei que, apesar de todo o seu tamanho, não conseguiria comer 18 quilos de peixe cru. Você é muito espertinho, não é mesmo? Hein? É. Então, como é que não sabe que eu parei de jogar e que não dou carona a estranhos? Vai a pé mesmo, malandro. Charlie, quer apostar como vai me dar uma carona? Eu aposto todo o dinheiro que ganhei. Esse dinheiro todo é pro Bob, para cobrir esses prejuízos. Ah, tem razão. Sobre a sua oferta, eu jurei parar de apostar para sempre. Ah. Mas desta vez eu vou abrir uma exceção. Vai, é? Se você fizer com que ele dê uma carona, eu prometo que como esses 18 quilos de peixe cru sozinho. Negócio fechado. Tudo bem. Uhum. Tchau, olhos azuis. Você gosta de feijão com cebola? Sabia como eu ia aparecer.
Jurou que não ia apostar mais, hein? Oi! Muito bem, coisa ruim. Você vai sair sozinho ou tenho que tirá-lo daí, hein? Eu estou admirado com você, Charlie Firpo. Quando um jogador perde, ele respeita as regras. E eu ganhei a aposta, não ganhei? É. Eu ganhei a aposta, não foi? É. É. Pode parar. É? Tá legal, eu tenho coração mole. E depois não podemos deixar os golfinhos sem o pão de cada dia. Quer dizer, o peixe de cada dia. Tá fresco. Não zanga não, eu tô só traduzindo. Eu falo a língua deles. Quer ver? Oi, amigão. Não diga, ela disse que fica enjoada com você dirigindo. Bom dia pra vocês. Escute aqui, olhos azuis, você pode conversar com quem bem entender. Eu só quero saber por que é que você está grudado em mim, feito cola. Minha avó costumava dizer que tudo está escrito nas mãos. Deixa eu ver. Ah, nasceu sob o signo de touro. Pai irlandês e mãe desconhecida. Solteiro, inteligente e desembaraçado. Tem um coração gentil e uma cicatriz no traseiro. Escuta aqui, espertinho. Se você fosse tão inteligente como disse, saberia que está correndo um grande risco. Pare de poluir meu meio ambiente, tá? Fica frio. Eu não estou querendo ser engraçado, não. Estou querendo ajudá-lo, Charlie Firpo. Me ajudar, né? Dá uma mãozinha. Quer saber de uma coisa? Não. Mas eu vou dizer. Eu li na palma da sua mão que numa noite dessas vão roubar o seu caminhão. Quando isso acontecer, não saia por aí dizendo que eu não avisei. Ô, lindinho, só entre nós aqui. A pessoa que tentar roubar o meu caminhão vai ter uma baita surpresa. Onde é que estamos? Onde você vai descer? Eu tô cansado. Dá o fora da minha cama. Tá? Amanhã ainda tenho muito chão para rodar até Miami. Olha aí, que tal uma rodada de pôquer? Sempre tem um joguinho por aí. Me dá o fora da minha cama. Tá? Sai, sai. Que eu vou fazer agora? Onde é que eu vou dormir? Por que não lê na sua mãozinha? Obrigado, hein, amigo? Vai se arrepender. É...
Dá uma cerveja aí. Oi? Obrigado. Oi? Você não entra aqui, não é? Quer jogar essa cerveja? Gosta de dados? Não, eu prefiro cartas. Como o pôquer. Só que eu não jogo muito bem, não. Você está com sorte, Grosseirão. O meu nome é Johnny. Eu acho que alguns amigos meus estão jogando pôquer neste exato momento. Acho isso muito chato. Mas se você quiser, eu posso apresentar. É uma boa ideia. Vamos nessa, gatinha. Essa foi boa, hein? Oi, meninos. Tem um amigo aqui que eu gostaria de jogar com vocês. Eu não sei, não. Eu não sou muito bom nisso. Nós também não somos cobras, não. Pegue uma cadeira e jogue conosco. Dipo, Kinders, Bugsy e eu sou Nymphos. E esse é o Grosseirão. Ela quer dizer Johnny. Chega, garota. Agora volte para o bar, sim? Tá legal. Embaralhe. Até mais tarde, Grosseirão. Meu nome é Johnny, viu? Trago os sanduíches. Primeiro aço, tá legal? Põe uma carta na mesa. Ah, é? Duas, certo? É meu. Eu ganho o quê? O prêmio é dar as cartas. Vamos. Cinco, não é? Obrigado. Cinco. Pra mim, não. Pra direita. Ah, é. Desculpa aí. Obrigado. Você tem que apostar 10 dólares. Tira a mão. É claro. É 5, né? Obrigado. O que é maior, o Ais ou o Rei? O Ais. Ah, obrigado. Eu saio. Quatro cartas. Você ganhou. Eu ganhei? Que sorte. Tô sentindo.
Como foi no jogo? Hã? Ah, foi ótimo. Eu perdi 1.283 dólares e 30. É, além dos 10 mil que ainda nos deve. Ah, eu sinto muito. Olha, eu já disse a vocês. Eu não tenho. Não dá para aceitar cartão de crédito? Não, você vai pagar em dinheiro agora mesmo. Porque senão vai acabar igual ao Joe DeMiro. Lembra-se do Joe DeMiro com os sapatos de cimento? Joe DeMiro? Não conheço, não. Bom, eu nunca me lembro de nome, sabe? Refresque a memória dele. Sai daqui, garoto. Olha aí, cara. Fica frio. Olha aí. É, eu tenho um caminhão lá fora que vale muito mais de 10 mil dólares. Eu posso pagar com ele. É, e como é que vamos saber se está dizendo a verdade? Olha, eu vi um caminhão lá fora. Eu não estou falando? Muito bem. O que você tem a fazer é assinar um papel de transferência de proprietário. Uhum. E não se esqueça do seu telefone e dos dados do caminhão. Claro. Assim, coloque em nome da Nymphos Corporation. Uhum. Espere um pouco. Que firma é essa, hein? Não seja idiota. É todo seu. Tome, coloque isso no cofre, sim? Você é um bandido. O caminhão vale o dobro disso. Você ficou maluca? Cuide da sua vida. Me desculpe, sim, mas... essa linda mocinha tem razão. Afinal, é um caminhão grande. Será que podia me dar uns 200 dólares para eu alugar um carro? Tá. Falou, chefe. Vamos indo. Ah, peraí, só um instantinho. Eu acho que devo avisar. Eu deixei um mendigo dormindo na cabine do caminhão. Eu peguei na estrada. Se ele der trabalho, é só tirá-lo de lá. Não se preocupe. Obrigado, gatinha. Não vou me esquecer, não. E eu vou me lembrar sempre de você, grosseirão. O que você tem contra Johnny? Não tenho nada contra, não. Mas eu gosto de grosseirão, porque você é tão gentil. O que será que ele está carregando? Qual a diferença? Nós só queremos o caminhão. Posso dirigir, chefe? Depois a gente resolve. Ele deve valer uns 40 mil. O conforto acabou, amigo. Saia do caminhão. Tudo bem, oficial. Os papéis estão em ordem. Freio, luzes, tudo bem. Boa noite. Tirem ele de lá. Você aí, cai fora. Por quê? Por quê? Ele perguntou por quê. Porque agora o caminhão nos pertence e queremos levá-lo para casa. Olha... Porque agora o caminhão pertence a gente e vamos levá-lo para casa. Para onde? Ele perguntou para onde. Isso não é da sua conta. Saia logo daí. Fora ou arranco você pela barba. Eu estou ficando impaciente. Deu para entender? O que está vendo? Primeiro, se eu estiver dormindo e alguém me acordar abruptamente, eu sempre choro. Segundo, quando eu choro, eu me aborreço. E quando eu me aborreço, eu me levanto. E quando eu me levanto, eu fico louco. E quando eu fico louco, eu tenho que extravasar. Se você não chorar, não precisa extravasar. Ei, toma conta dele aí! Não faz mais isso com você também! Ai,
Espera um momento. Espera aí. Toma. Obrigado. Toma. Até logo, Charlie Firpo. Quando é que você vai? Vocês têm seguro. Eu sei. E golfinhos também. Sei a porcaria do caminhão. Eu estou arruinado. Está entendendo? Sim. Eu sei quem foi. Eu só sei que o nome dele era Johnny. E há pelo menos 10 milhões de pessoas com o mesmo nome. Sim, 10 milhões de pessoas com o nome Johnny. 10 milhões de pessoas. Uma cerveja. Vamos logo. Alô? É. Um cara grande chamado Charlie com barba que está uma fera. Só um minuto. É Charlie? É pra você. Se quiser, pode atender na extensão. Alô, quem é? Temos uma ligação a cobrar para o Sr. Charlie Firpo. O senhor é o Sr. Charlie Firpo? Sou. Vai aceitar a ligação, Sr. Firpo? Quem está ligando? O nome dele é Johnny. Não. Sim, me ligue com o Johnny. A propósito, deposite 50 centos, senhor. É claro, 50 centos. Alô? Desculpe, senhor, estou faltando 25 centos, por favor. Não se consegue enganar ninguém neste mundo, poxa. Que, alô? Charlie, aqui é o Johnny, como é que vai? Eu estou péssimo, cadê meu caminhão? E onde é que você está? E como soube que eu estava aqui? Você não está com raiva, tá? Quem, eu? Não estou aborrecido. Eu só queria dar um abraço em você, amigão. Por favor, não vai me dizer onde você está, não. Acontece que eu estou muito longe de você, Charlie. Mas se quiser me ver, vai até Highland Speedway. Você conhece o Wreck-A-Drome? Conheço. Ótimo, eu trabalho lá. É melhor você estar lá. Por favor, me diz, onde é que está meu caminhãozinho? Desculpe, senhor, mas tem que depositar $6.25. Não é essa. Que droga. Ei, Charlie, tchau, Charlie. Tomara que a gente se veja logo. Tchau, Charlie. Só mais um minuto, por favor, um minutinho. Telefonista! Johnny! Johninho! Droga, ainda pega esse cara! A corrida já vai começar, amigo. Eu pago o dobro do seu dinheiro. O que você acha? Tá tudo bem. Ah, então escute, você pode colocar $20 no 43. Tá. Só nele. Precisa de um mecânico, eu posso consertar qualquer tipo de carro.
Nós não consertamos carros aqui, acabamos com eles. É, eu sou o melhor destruidor no ramo. É, você não quer entrar no meu time, não? Meu melhor motorista quebrou a perna. Eu pago $50. Negócio fechado. Diga aí quem teve vencer. Vamos dar uma olhadinha lá no carro, ainda temos 10 minutos. Quanto o 32 está pagando? 5 por 2. $50. Para ganhar, hein? Aí. Põe 100 prata no 43. Ninguém faz fé em você hoje, então envenenamos o seu motor. Será impossível vencê-lo. Os rapazes já falaram com os outros pilotos. Vai ser como correr numa estrada. Você vai ganhar uma dessas quando vencer. Tá legal? Pra mim, tudo bem. Senhoras e senhores, vocês irão assistir a uma corrida de alta velocidade. A competição irá começar dentro de 2 minutos. Todos os carros têm motores de alta performance. É, parece que vai ser uma grande corrida. Os carros já estão na pista para fazerem a volta de apresentação. Aí estão eles, passando pelas arquibancadas e indo para o ponto de largada. Só faltam 60 segundos. Félix, nós temos uma entrada de última hora. Número 23, patrocinado por pneus Tom. Ele já está tomando a sua posição. Figura ridícula! Cadê meu caminhão? É você, Charlie Firpo. Que bom ver você. Você não respondeu o que eu perguntei. Cadê os golfinhos e meu caminhão? Ah, eu soltei ele. Sabe, eu fiquei com peninha dele. A corrida começou. Os pilotos começam a tomar posições. E o número 37 está logo atrás do 26. Está colado nele. Está em terceiro lugar. O 37 em terceiro. O 37 é pilotado por Charles Firpo. O 26 está na frente com uma diferença de segundos. Mas parece que vai perder. É, e o 37 está ganhando terreno. Mas ele está tentando por fora. E ele está logo atrás. Cadê meu caminhão? O quê? Meu caminhão! O quê? Eu tô avisando, hein? Cadê o meu caminhão? Aquele que você levou embora! Ah, o seu caminhão! Eu servi jogando pôquer! Você sabe como é? O que entra fácil, sai fácil! Quem mandou postar o meu caminhão? Eu queria ganhar dinheiro pra comprar outro e trabalhar com você! Se segura, olha os azuis! O 37 está passando e o 26 tem que estar passado. O 26 está logo atrás do 37. Ei, idiota, o que esse homem está fazendo? Olha só o que o 37 está fazendo. Ei, não fala assim comigo, não. Você que mandou ele perder. O 37 está dando tudo o que pode. Ele está correndo como louco. É inacreditável. Parece que ninguém vai conseguir ultrapassar. O 37 não foi avisado, não é? Claro, eu disse que você mandou, que o 46 devia ganhar. Isso é traição. Alguém vai ter que pagar. É. 37 ainda na ponta com o 14 logo atrás. E agora o 26. O 26 volta na curva. 26 está fora. 37 ainda na ponta. Mas esperem, o 26 voltou à pista, mas tem tráfego pela frente. Ainda na ponta, o 37 tem o 43 no espelho. Enquanto o 26 negocia o seu avanço, vai ser difícil, os outros embolam atrás. O 26 passa o 69 por dentro e o 33 por fora. Ele abre caminho com habilidade. Se complica na curva, o 63 e o 37 brigam pela liderança. Na curva, o 57 vai para o muro, mas o 26 acelera mais. Outra curva e opa, lá vai o 43, tráfego apertado. Opa, mais uma rodada e o 37 ganha a frente de novo. Ainda lutando com retardatários, o 26 avança enquanto os outros demoram. Olha lá, o 26 se atrapalha na curva, roda e com ele o 28, mas os outros não desistem. Mais uma rodada. Esses pilotos são fogo. E agora, o 26 chegou perto e arranca para a ponta. Um duelo entre os dois. Ah, os dois se tocam na curva seguinte. Se entra na minha frente, eu estrepo com a tua vida, hein, cara? Eu tô pronto. O 37 não dá espaço para ninguém. Impressionante. O 37 e o 26 ainda lidera a corrida. Espere, espere um pouco. Pera, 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 o que é isso? Os dois saíram da pista. Senhoras e senhores, não conseguimos entender. Vamos pegar esses caras.
corrida, senhoras e senhores, apresentou características completamente estranhas. Até a décima volta, os carros 23 e 37 pareciam empenhados na corrida. No entanto, logo após, os pilotos parecem que, desconhecendo o regulamento, saíram da pista sem uma razão plausível. Estamos completamente aturdidos com esse acontecimento. Vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Muito bem, pessoal. Agora vamos dar uma lição nele. Deixa ele comigo. Ei, esse boi gordo fez você perder. Por que está do lado dele? Boi gordo, né? Acontece que boi gordo é meu irmão. Pistache derreteu. Tutti frutti ou caramelo toffee? Tutti frutti. Charlie, como é que eu podia ter dito antes que você era meu irmão? Você podia ter usado isso contra mim. Eu queria ser seu amigo primeiro. Olha aí, você sempre me culpou. Sempre me culpou. Porque o nosso pai largou a sua mãe para se casar com a minha. Seu pai é um sujeito legal. Arruma uma mulher em cada porto. Peraí. Como é que você diz uma coisa dessa sobre o nosso pai? Olha aqui. Eu dei uma calculada. Só preciso vender 137 milhões de sorvetes. Obrigado, filho. Para conseguir o dinheiro do caminhão novo. Esperar para quê, Charlie? Quer dizer, um cara como você, um verdadeiro gênio com as cartas. Você consegue. Em um mês, pode conseguir dinheiro suficiente para comprar 10 caminhões. O jogo é para idiotas. Quando a casa quer, você perde. Não importa o quanto seja bom. Eu aprendi isso quando joguei naquele cassino com Paragulhos, o grego, em Havana. Ele tem uma gangue de bandidos. Eu quebrei tudo lá dentro e depois eu me mandei. É, e quebrou o nariz do grego também. Ei! Tem sorvete? Do quê? Tutti frutti, caramelo, creme e baunilha. O pistache derreteu. Você sabe, eu tenho de tutti frutti, caramelo, baunilha, creme e café. O de baunilha serve, mas com pistache. Eu já disse que eu não tenho pistache. O que eu tenho é baunilha, caramelo, tutti frutti e café. Tudo bem. Então me dá um... um de chocolate, com um pouco de pistache. Você ficou surdo, é? Não tenho pistache, não disse chocolate. Calma aí, cara, relaxa. Pra que ficar nervoso? Fala de novo o que você tem. Eu tenho baunilha, tutti-frutti, caramelo, creme e café. Ah, entendi. Então, eu vou querer um misto de... tutti frutti, caramelo, baunilha, creme e café. Uhum. Charlie, não vai esquecer o pistache. Adivinha o que consegui pra você. Ah, obrigado. Pensei que tivesse derretido. Agora não quero mais, não. O que disse aí, Obala? Eu disse que adoro pistache. É, graças a Deus. Olha, você sabe muito de mim. Agora fala um pouco sobre você. Como é que você aprendeu a falar com esses bichos aí? Ah, eu já fiz de tudo.
Já fui garçom, vendedor, estivador, dublador, padeiro, sapateiro, jogador de futebol. Ladrão de caminhão, eu sei. Começou essa profissão comigo. Eu tinha que fazer isso. Eu tinha que fazer isso pelo papai. Você abandonou ele? Nunca ligou pra ele? Não, não me fale sobre ele, não. Ele tornou a minha vida e da minha mãe uma verdadeira desgraça. Não conseguia ficar em nenhum emprego. Há 10 anos ele nos abandonou. Mas se um dia ele cruzar o meu caminho, ele vai ver só uma coisa. Esquece isso. Não vai poder mostrar mais nada a ele. Por quê? Porque... Fala, cara. Porque o papai tá cego. Eu roubei o caminhão para pagar a operação de olhos dele. Por isso que eu roubei, Thiago. Mas perdi todo o dinheiro jogando. Eu saí perdendo do México até a Flórida. Ah, olha ele lá. Será que ele aprendeu essa letra com a sua mãe? Acredite, eu sempre fiz o possível para dar o melhor a ele. Mas ele quer cantar. Faz com que se sinta independente. O que eu posso fazer? Ele acha que tem uma voz linda. Papi! Papi! Quem são meus filhos? Papi! Meus filhos! Meus filhos! Meus filhos! Oi, papi, eu trouxe o Charlie. Sou eu e o Charlie. Meus filhos! Meus queridos filhos! Não! Oh, meus filhos! Papo! Papai! Você está ótimo, meu filho! Não é essa gorda aí, não! O gordo está aqui! Papi! Meu filho! Meu filho! Meu filho! Meu filho! Meu filho! Fiquei feliz aqui. Aqui é tudo tão bonito. Ah, eu só queria que você pudesse ver. A irmã Suzane vai cuidar bem de você. Enquanto John e eu encontramos um meio de arrumar dinheiro para a sua operação de olhos. Não se preocupe. Obrigado, Charlie. Viu o que aqueles malditos fizeram comigo? Charlie, ele ficou cego depois que bateram nele. Isso só porque eu sou seu pai. Eu vou devolver sua visão, Papi. Não vou descansar enquanto não conseguir. Quanto custa essa operação? Ah, não é muito, não. $100,000. $100,000? É. Mas é algum transplante de cérebro? É uma operação muito difícil. E depois, Papi quer olhos azuis. Você sabe que olho azul é mais caro, né? Papi... Que tal uma outra cor? Você ia enxergar do mesmo jeito. Azul ou nada. Tal pai, tal filho. Ah, a irmã mais bonita desde Jennifer John. E por quem os sinos dobram? Não, aquele é Gary Cooper. Irmã. Achei que gostariam de um chá. Vou servir uma xícara, senhor filho. Não. Eu quero me servir sozinho. Sou autossuficiente. Eu vou ajudar, papai. Eu vou ajudar você. Olha, papai, a xícara está aqui. Eu seguro para o senhor. Ótimo, está quentinho, gostoso, irmão Suzano. Está muito bom. Vai. Está quase... Papai, está queimando. Isso. Pronto, papai. É aqui que põe. Para a esquerda. Isso, assim está bem melhor. Não me queima. Leite ou limão? Limão. Papai, pode deixar que a gente coloque o limão. O senhor não precisa se preocupar com isso, não. Não apenas um limãozinho, não é mesmo, papai? Segure aí. Tomara que seu pai possa ficar aqui até a operação, porque, como eu lhe disse, em um mês teremos que nos mudar daqui. Conseguir $100,000 não é fácil, mesmo quando se tem crédito, não é? Vamos conseguir, Charlie. Porque... vamos fazer isso juntos, como irmãos. Uhum. Papi, Charlie vai me ensinar a ser um jogador tão bom quanto ele. Uhum. Iremos a todos os lugares de jogos legais da cidade. Uhum. E se não for o bastante para conseguirmos os $100,000,
Charlie vai me apresentar a Paragulis, o grego. Foi ele que acabou com o papai, você sabe. Ele sabe onde ele fica, não é? Eu sei onde ele fica, mas... Você não conhece o Paragulis, o grego? Ele é demais para você, ele é muito perigoso, muito mesmo. Nada é perigoso demais para os irmãos Firpo. E papa merece isso. Tudo bem. Nós vamos ganhar o bastante para a operação e para um caminhão novo para mim também. E depois disso paramos, certo? Certo. Os incríveis irmãos Firpo. Claro. Fábio, comporte-se bem. Tchau, filho. Obrigado, irmã. É bom poder lhe fazer um favor depois de tudo o que fez por mim. Vamos cuidar bem dele. Vamos, senhor Firpo. Vou levá-lo ao seu quarto. Obrigado. Venha por aqui. Eu posso sair daqui às vezes. Será que eu posso? Como? Quero dizer, com frequência. É claro que pode, senhor Firpo. Isso não é uma prisão. Era exatamente isso que eu queria ouvir. Oh, irmã. Sim? Será que eu poderia ter uma televisão no meu quarto? É claro que pode. O que o senhor disse? Uma televisão? Não, sim, eu adoro ouvir as corridas de cachorro na televisão. Vamos apostar 100 dólares no favorito do sexto par. Não é melhor a gente escolher um cavalo com mais vantagem? A corrida já está acertada. E faça o favor de não fazer perguntas. Fique de olhos abertos e de boca fechada. Olha ali, tá vendo aquele cara de ferro claro? Ele é um bookmaker. Eles estão em todas as partes e todos trabalham para o sindicato. Vou mandar ele colocar 100 dólares no favorito e fazer tudo para que ele ganhe. Espera aqui. Oi, Charlie. Que bom ver você de novo. Posso te pagar uma bebida? Eu quero provar ao meu amigo que apostar com você é uma coisa muito boa. Claro. Então coloque 100 dólares no Lightning Road número 7. E ao invés de 2 por 1, vai me pagar 11 por 1. 11 por 1? É. Tá bom. E o que eu devo fazer com isso aqui, hein, Charlie? Por que não come? Comer? É. Dá uma cervejinha. Olá. Olha só quem está aqui. O que está fazendo aqui? Apostando nos perdedores? Não, só nos vencedores. Eu fiz uma barbada para você. O cavalo que vai vencer no sexto par. Lightning Road. Não, ele é um favorito, mas não vai vencer. Aposte no Cook, ele vai chegar primeiro. Já está tudo acertado, o jockey concordou. Dá para entender? Obrigado, hein? Nos vemos depois? Claro que sim. Você estava certo, o povo está apostando no Lightning Road. Até agora temos 50 mil. O que é que você esperava? Ele é o favorito? É claro que ele é o favorito. E é melhor ele não vencer. Ou vai se arrepender. Não se preocupe, o jockey sabe que a vida do filhinho dele está em jogo. Ele quebraria as pernas do cavalo primeiro. E para onde a gente vai? Para onde você quer ir? Bom, se nós perdermos, podemos nos jogar debaixo do Miami Express. A ferrovia fica a uns 500 metros daqui. Você acha que isso tem graça? Corta essa. Não estou brincando, não. Nós vamos perder todo o dinheiro que já ganhamos. Uma fada madrinha me deu uma barbada. Lightning Road não vai vencer. Espera só pra ver. Quem vai vencer? Alô? Quem? Quer falar com quem? O jockey do Lightning Road? Espera um pouco aí. Você é o jockey do Lightning Road? Tô, por quê? Telefone pra você. Pega aqui. Eu espero que o menino esteja bem. Alô? Quem é? Alô? Alô? Senta aí, meu filho. Nós cuidamos do cavalinho, viu? Thank you.
Ei, aquele não é o jockey do Raio de Prata? É, sim. Quem pensou que fosse? Você está rindo do quê? Dou risada do que eu quiser. Os cavalos começam a tomar suas posições para o sexto páreo. Todos os jockeys já estão preparados. Ei, cara, você não é Sam Staller? É claro que eu sou. Não tá me reconhecendo, não, né? Eu não sou estúpido, cara. Você não é Sam. Me chama aí pra ver se eu não atendo. Ei, Sam, como vai você? Ah, oi! Viu? A corrida já vai começar. 25, 20. O favorito Lightning Road corre por dentro. Todo mundo apostou nele e ele está pagando duas para uma. Lightning Road avança rapidamente e parece que vai pegar a posição dianteira. Ele continua passando os outros enquanto tentam reagir e assumir uma posição melhor. O número 6 está em terceiro, seguido de Pepper Johnson logo atrás. A dianteira ainda é disputada por Cookie e Lightning Road. E parece que está sendo muito difícil. Agora Lightning Road está ganhando espaço. O Cookie tenta se recuperar, mas o 6 disparou mesmo. Lightning Road está algumas cabeças na frente. Vamos, vamos, calha a boca. Vamos. Ei, o que é que aquele idiota pretende? Ei, pra trás, Sam. Ah, não adianta. Ele está indo rápido demais. Ei, você está indo rápido demais. Sem dúvida nenhuma, Lightning Road obtém uma grande vantagem. Ei, chefe, eu aceitei uma aposta nos cavalos de 11 por 1. Eu nunca vi ninguém tão estúpido como você. Ora, mas eu só aceitei isso porque o senhor falou que o Lightning Road não ia ir lá. A dianteira ainda é de Lightning Road com Cookie lutando pela ultrapassagem. Mas Lightning Road já é o campeão. Não adianta mais. Ele vem. Pepper Johnson em terceiro e Talenor em quarto. Vocês dois vão até a casa daquele desgraçado do Sam Staller. Já sabem o que devem fazer. E se ele não estiver lá, cuidem do filho dele, entendido? Vamos lá. Ei, qual foi mesmo a aposta que você deu para o Lightning Road? É, 11 por 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você ouviu bem as ordens do chefe. E as ordens do chefe são as ordens do chefe. Vá lá em cima pegar o bebê. George, tem uma coisa engraçada aqui em cima. Não seja idiota. Joga o bebê pela janela e vamos dar fora daqui. Eu nunca pegou um bebê antes. Vilho, vilho, vilho. Ei, George, ele não parece com alguém que conhecemos. Ah, né? Todos os bebês são iguais. Da próxima vez, lembrem-se, criança não se bate. Entenderam? O maior é o Royal Flash. De preferência do mesmo naipe. Depois um Full House ou três do mesmo naipe e mais um par. Lembre-se de tentar fazer um straight. E o que é aquilo? Espera aí, todas de um naipe. Ei, deve ser uma boa mão. Tá ficando esperto. Que mais, mestre? Não esqueçam o FS. Nunca ouvi falar. O fator sorte. Quando uma dama sorte decide ficar do seu lado, pode jogar mal que ninguém te derruba. Tudo bem, no poker americano, usando todas as 52 cartas sem os coringas, você tem 1.75 probabilidades num milhão de fazer um Royal Flush. 3.77 para um poker, 11.09 para um straight, 60 para um full house, 180 para um trio de mesmo naipe, 270 para um par. Mas espere! E nada disso adianta se...
e não tiver o FS. Que tal, hein, Sr. Firpo? Deixa eu terminar esta mão. Ei, mais Firpo, você está com muita sorte, hein? Viu só? Eu ganhei, homem. É, mas está jogando no nosso território. Vai lá. Aleluia. Ei, pare de bancar o cego comigo. Nós avisamos para você ficar longe daqui. Assim... esquecendo... Pega ele! Aposto duas bananas. É o papi. Ah, para com isso. Isso é impossível. Então olha ali. Lá vai ele. Ah, tá legal. A gente procura. Mas eu acho que você tá maluco, Charlie. Eu ouvi. Eu tenho certeza que ouvi. Estamos, Charlie. Ainda tenho muito que aprender. Ele está aqui. Eu juro que ele está aqui. Vamos voltar lá pra cima, tá? Vem aqui, vem aqui. De quem vocês estão atrás, hein? Quem? Nós? É, vocês estão atrás do nosso pai, não é? Vamos, para com isso. Você sabe que nosso pai está cego. Ah, só você que acredita nisso. Isso é para aprender e não se meter com a gente. Não é não, Charlie? Vocês deviam se envergonhar. Escute aqui, olhos azuis. Se você estiver me enganando, eu vou arrebentar toda a sua cara, entendeu? É, vai. Por que é que você não diz o que está pensando? Você não acredita no sangue do seu sangue. O seu pai, que lhe deu o presente mais precioso, a sua vida. E você não acredita nem em mim. Em seu próprio irmão, que está tentando encontrar um rumo para a sua vida desorientada e... Agora eu peguei o resfriado. Tá feliz agora? Agora vamos somente nos preocupar com o modo de ganhar dinheiro. Vamos, Charlie. Eu sei que você ainda pode me ensinar muito mais. Vamos lá pra cima e começar tudo de novo, tá? Nós fomos muito para conseguir todo esse dinheiro. Agora vamos usá-lo. Pegue e vá apostar no homem que eu mandei, tá bom? Tudo bem, Charlie. Até mais. Legal, pode ir. Ele está o famoso campeão mundial, Jamon Serrano. Charlie Firpo, amigo, você continua mesmo. A sua barriga já está maior que a minha. Ah, pare de brincadeira. Eu não sou mais aquele que jogava sempre com você. Olha o que eu tenho de fazer para parecer mais jovem. Você está muito bem. Eu sei. Para dizer a verdade, eu quase não consigo mais correr atrás da bola. É constrangedor. Mas não é culpa minha. Eu tive flebite na perna aqui e um pouco de artrite. Artrite? Agora me conte alguma coisa boa para melhorar. Acho que essa será a minha última noite. Eles me contratam porque sou um palhaço. Já está na hora de me afastar. Chega de bola. Estou ficando é velho. Ah, corta essa. Amanhã você será notícia em todos os jornais como nos velhos tempos. Como eu gostaria. Os bookmakers estão dando 10 por 1. Sabe o que isso significa? Você acredita que meu irmão apostou 50 mil dólares em você, hein? 50 mil dólares? Seu irmão é louco. Você deve interná-lo agora mesmo. É, eu sei. Ele já está assim há anos. Eu é que devo ficar em observação. Um donativo para os órfãos.
Tá, muito obrigada. Ajude os órfãos de Santa Maria. Precisamos de 496.825 até amanhã. É. Tá, já vou. Não demore. E aí, moça? Quer um doce? Ah, Durão, como é bom te ver. Ah, eu digo mesmo. Obrigado pela dica do cavalo vencedor. Tá lembrada? Faço isso para todos os meus amigos. E aqueles ali são seus amigos, é? Não é bem assim. Não como você está pensando. Você é o único que pode me interessar. É mesmo? Eu não vou esquecer. Como estão as apostas para Damon Serrano? 10-1. O quê? Vou colocar todo o dinheiro nele. $50 mil. Está maluco? Serrano está acabado. Você devia saber. Ninguém aposta nele. Todo mundo está fazendo essa aposta porque sabe que ele vai perder. Ah, mas eu gosto de me arriscar. Oi, lembram de mim? Oi, vai apostar? Eu vou. Um minuto para o jogo. Sentem-se, senhoras e senhores. Senhoras e senhores, vai começar a última partida desta noite. Os jogadores são os seguintes. No posto 1, temos o número 24, Arignal, o Terrível. No posto 2, número 42, Mendes, Matador José. No posto 4, número 50, Luz El Fuego. Posto 5, número 22, Salazar. Posto 6, número 45, Rimero. Posto 7, González. No posto 3, Ramon Serrano, também chamado de Presunto, de camisa branca. Número 54, Luiz Del Rey. Estes são os jogadores. Vamos começar a partida. O primeiro encontro será entre Arigna El Rey e Mendes, de camisa azul. Neste esporte, o jogador individual marca ponto ao vencer e eliminar o oponente. Começou a partida. Os jogadores têm que jogar a bola ou pelota de tal modo que seu oponente não consiga rebater. E já temos uma parcial. Arigna perde e vai enfrentar Ramon Serrano, de camisa branca. Grande jogada. Serrano elimina Arigna a despeito de sua corajosa tentativa de recuperar a bola. Agora vem Luiz El Fuego. No jogo de Jai Alai, o primeiro jogador que somar 21 é o vencedor. E continuamos com o jogo. Caiu no chão e não conseguiu rebater a bola. E o número 3 venceu de novo. Agora ele tem 2 pontos. Neste momento ele vai enfrentar o campeão mundial Salazar. Salazar joga a bola na parede e ela retorna com muita velocidade. Mas Serrano consegue rebater a bola e jogá-la novamente na parede. Salazar faz uma tentativa ousada de pegar a bola, mas não consegue. Até agora Serrano já ganhou 3 jogos e enfrenta Rimero. Primeiro tenta, mas não consegue alcançar a bola. E Ramon Serrano conquista sua 4ª vitória seguida. Agora entra González com sua grande habilidade. Absolutamente incrível. Serrano vence de novo e agora tem 5 pontos. Seu próximo adversário será Luiz Del Rey. Thank you.
Isto é sensacional! Ramon Serrano, o presunto está a ponto de vencer o jogo. Ele conseguiu! Ele venceu o jogo! Ele é o novo campeão! É o grande Serrano! Bravo! É uma grande festa para ele! Esta noite ele voltou para mostrar a todos que ainda é o melhor jogador. Esse Serrano não valia um centavo. Ele tinha flebite, artrite e hérnia de disco. Mas você é um idiota, um estúpido, um cabeça oca, boxe. Nós acabamos de perder $500,000. E agora quem vai dar essa notícia ao Grevo, hã? Eu digo. É só me levar até ele. Que eu conto a ele que eu vou apostar todo o dinheiro que eu ganhei hoje no jogo de pôquer, mas eu só quero jogar com ele. Para goles o Grevo, hã? Ei, escute, chefe. Você sabe que esse cara é um patinho. Se lembra como o limpamos da última vez? Acredite, contra o Grevo ele não terá nenhuma chance. Ele tem razão. O chefe vai conseguir limpá-lo em pouco tempo. Negócio fechado. Considere-se convidado pelo Grevo para um joguinho familiar e amigável, está bem? Dá para me dar o dinheiro primeiro? Pague. $100,000. $200,000. $300,000. $400,000. $500,000. Está tudo saindo de acordo com o planejado. O tenente Firpo está prestes a localizar o Grevo, o homem que estamos procurando. Graças à ajuda que estamos tendo do pai dele, Mike Firpo. Almirante, como o senhor pediu, conseguimos que a polícia retirasse as queixas contra o pai de Firpo. Conseguimos retirar tudo, desde cheques sem fundo até dinheiro para doenças inexistentes. Doenças inexistentes? Eu acho que devia ganhar uma medalha por isso. Almirante falando. Alô? Estou ligando a pedido de Johnny Firpo. Ele pediu para dizer que está indo para o lugar que o senhor queria e que o senhor deve segui-lo como haviam planejado. Não, ele só disse isso. De nada. Oi, irmã. Oh, oi, Charlie. A senhora viu meu irmão por aí? Vi, sim. E ele lhe mandou lembranças. Ah, é? Ele ganhou muito dinheiro e fez uma doação de $100,000. Não, peraí. Mais alguma coisinha? Sim, sim. Ele pediu para lhe entregar este bilhete. Como vai, Charlie? Eu vou apostar todo o dinheiro que ganhei num joguinho de pôquer. Já que você me ensinou, aposto como posso vencer o Grevo. Eu vou ajudar você, o papai, a irmã Suzane e os órfãos também, hein? Por favor, reze por mim. Obrigado. Com carinho. Seu irmão. P.S. Não fica bravo, não, tá? Boas notícias? Péssimas notícias. Ele está vivo. Mas... Por aqui. Vamos dar uma volta de barco. Para onde vamos? Você não disse que queria jogar com paragolhos? É por aqui. Ainda dá tempo. Pra quê? Pra sair fora. Eu pulo na água. Você pula pra me salvar e nós nadamos até o litoral. E de lá você foge. Mas por que eu tenho que fazer isso? Porque você vai se arruinar. Eu vi jogando. É igual um bebê. Parabolis é o maior jogador do mundo. Escuta, grosseirão. Fique com o seu dinheiro e desista. Seu plano não ia dar certo. Mas gostei da parte que salvo você. É a melhor parte. É mesmo? Não diga. Ei, olha lá.
O que é que eles estão fazendo? Eu não tô vendo nada. É, nem eu. Olha só isso, tem um pássaro seguindo a gente. É, chamando o comando. Aqui Condor 8020, chamando o comando. Almirante, a lancha está saindo das nossas águas territoriais. Nós não podemos prosseguir. Peço permissão para retornar à base. Droga. Agora não podemos agir. A lancha entrou em águas internacionais. O Tenente Firpo vai ficar sem apoio na cova desses bandidos. É, nosso plano vai falhar. É como eu sempre digo. Jamais confie em quem tem olhos azuis. Nunca! Especialmente se for seu irmão. Dê um sinal para ele. Está cheio, hein? Eu vou fazer mais uma aposta essa noite. Faça um tijolo. Faça um tijolo, por favor. Não vou apostar em números. Só na cor dessa vez. Não. Me empresta um pouquinho. Só um instante, sim? É, dois foi o último número, não foi? Certo. Tudo bem. Você está devendo sempre 10 dólares, por favor. Um, dois, três, quatro, cinco. Pronto. 10 mil dólares no 9. Em plan, chabocare, do pré, pronto. E 3 mil dólares en passe e 2 mil dólares no vermelho. Oh, corajoso. Mas nenhuma aposta, por favor. Feito. É, foi bom, não? Eu faço os cálculos infinitesimais e deduzo as probabilidades. Muito obrigado. Em que número eu devo jogar? Por favor, me aconselhe. Bom, deve esperar pelas probabilidades matemáticas até aparecerem de novo. Isso será depois da rodada número 19.822. Quer dizer que eu tenho que esperar tudo isso? Foi esse o cara que ganhou todo o dinheiro que vocês me devem? É, ele mesmo. Ele quer nos levar à bancarrota. Ele ganhou 500.000 na pelota e agora 154.000 dólares na roleta. Acontece que dentro do meu barco ninguém sai ganhando isso. Infelizmente, ele terá que aprender que vencer faz muito mal à saúde. Sabe o que eu estive pensando, chefe? Este cara tem muita sorte quando se trata de escolher vencedores. Mas quando se trata de pôquer, ele é um imbecil, enquanto o senhor é o mais esperto do mundo. E do outro mundo também. De todo o universo, chefe. Certo, nós vamos resolver isso no pôquer. Chame ele. É bonito caminhão, hein? Eu também já tive um caminhão, tá ouvindo? Droga. Meu irmão, vovô, veja. Meu irmão roubou meu caminhão. O seu irmão roubou o seu caminhão? Foi. E o que é que eu tenho com isso? O meu irmão roubou a minha mulher. Isso dói. É um grande prazer conhecer você, Johnny Firpo. É o seu nome, não é? É.
Seu nome não é completamente novo para mim. É, o senhor ainda deve se lembrar do meu irmão Charlie, que lhe deu esse nariz novinho, hein? Ah, então você é irmão de Charlie Firpo. Sou mesmo. Ele é bom nas cartas e é ótimo com os punhos. Mas você também é bom nas cartas, não? Ah, é claro. Eu aprendi a jogar bem, senhor Paragulhos. Vamos ver isso agora. Corte. Meu. Grande aposta, alta proposta. Eu detesto esses versinhos quando jogo pôquer. Isso me deixa nervoso. É a mim também. Quantas? Quantas? A aposta é baixa. Três cartas. Também. Uma. Eu quero três. Alguém quer um pedaço? Uma maçã por dia e viva com alegria. Isso é moleza, eu posso fazer com os olhos fechados. Viram só? Agora, eu vou mostrar a tacada mais famosa do Firpo, conhecida como a certeira dupla, que acontece só uma vez em 100. E eu vou fazer isso de costas. Charlie, eu estou vendo você. Charlie... Eu estou vendo você. É um milagre. É um milagre. Tchau, é um milagre. O milagre, hã? O milagre, hã? Por favor. O que é isso? Não destrua a minha casa. É, não é? Destrua a minha casa. Você é pelos olhos da vida, não é? Para com isso, Charlie. Para com isso. É o seu pai que está pedindo. Não quero ouvir nada. Onde estão aqueles olhos azuis? Três. Onde que é? Eu só queria saber como você consegue ganhar o tempo todo. Eu tenho um orfanato inteiro rezando por mim. Aposto. Nada de briga numa partida, amiga. Pare com os versinhos. Não são engraçados e não estamos gostando. Nem eu. Quantas cartas? Um ou quatro? Três. Duas. Eu quero três. Dois mil. Eu aposto o dobro. Eu saio. Eu dobro. Tudo bem. Eu pago pra ver. Fulano.
Boa mão. Tá, por favor, por favor. Eu tenho 5, 6, 7, 8, 9. Todos de ouros. Eu acho que é mais do que fula, não é? Não é não? Eu não acredito. Você pegou 4 cartas? Como conseguiu isso? Ah, não pergunta pra mim. Pergunta aos órfãos. Vamos lá, dê carta. Claro. Corta aí. E aí, o que, que a gente aposta agora? Eu aposto o barco, o cassino e tudo aqui dentro. Mas primeiro, tem que me dar licença para um pedúculo. O que é isso? Um pedúplo. Pi-pi. Eu volto já já. Com licença. Dá para segurar isso aqui? Obrigado. Olha, não é que eu não confio em vocês. Eu sempre faço isso. Obrigado. Ei, onde é que está todo mundo? Dormindo. Já? Já. Obrigado. Vão esperar por mim? Uhum. Você pode se perder. Entrar? Ah, desculpa. O que está acontecendo? Não vão jogar mais, não? Não, Johnny Firpo. Ué, por que não? Porque agora somos só nós dois. Um contra o outro, pau a pau. E vamos jogar com 5 cartas. Tá bem? Tá, pra mim tudo bem. Saia. Boa sorte. Obrigado, gatinho. Ah, e quanto vale essa banheira aqui? Essa banheira custa mais de US$ 1 milhão. Você pode perder. Eu nunca saí de uma mesa com prejuízo, cara. Pode ser. Até conhecer o meu irmão. Digamos que isso vale a 500 mil. A banheira da primeira carta. Não vai lhe sobrar muita coisa para as outras. Bob! Olha, dê um sinal, me solte! Tá bem, filho, mas tenha cuidado! Sua calça. O quê? Sua calça. Está blefando. Não pode estar falando sério. Está blefando. Se quiser ver, tem que pagar. E você apostou 3 mil dólares. E 3 mil dólares por uma calça comprida não é um mau negócio, não.
que mais o senhor tem aí? A mão direita. Deixa eu ver aqui. Não, não é o bastante. Isso não vale mais do que... $300. Vamos, vamos, sua calça. O que é que está esperando? Vamos, acabem com ele. Calma, fiquem frios. Não vamos nos aborrecer com um joguinho entre amigos, não é? Preste atenção, senhor Paragulhas. Nós vamos fazer o seguinte. Me leve até o litoral neste lindo barco e poderá ter tudo de volta. É tudo seu. Olha aí. Tudo seu, senhor Paragulhas. Primeiro, eu quero ver se você está blefando. Joguem o imbecil na água. Aiô, Silva! Ei, olha só quem está aqui. Charlie Firpo. Quer calar sua boca, por favor? Mas que ótima surpresa. Você veio aqui para jogar, é? Não, eu só vim por um lindo par de olhos azuis. Ai, que soco. Charlie. Vem cá, loirinho. Calma, Charlie. Fica frio. Eu sei que quando fica nervoso não quer entender nada, mas deixa eu explicar. Dá pra eu explicar tudo. Lembra quando a gente era criança, que junto vencíamos, separados nós perdíamos? Lembra como a gente conseguia vencer todo mundo, hein? Sinto muito, eu não ia fazer isso. Mas dessa vez eu pego você. Não me leva mal, não. Desculpe. Então segura essa. Desculpe. Coitadinho. Hoje não é meu dia. Escute aí, vocês estão brigando com vocês ou contra a gente? Você ainda não entendeu, não é? Cara? Não. Aí eu explico pra você. Façam suas apostas. Vocês não perderam. Escorregou.
comigo, eu quero mostrar uma coisa a você. Ei, vem cá pro bar, eu pago. Fala, o que você quer? Vodka. Serve essa? Serve. Então, lá. Olha aí. Vem, Magrão, vem. Toma. Isso! Ô, garotão, tá com as unhas limpas? Não se preocupe, não. Não vou machucar você. Olha. Mostra aí. Vem, vem. Vem. Não vale você. Quer beber alguma coisa? Sim, quero. Obrigado, hein? De nada. Ô, Grego, espera um pouquinho. Você esqueceu isso aqui, ó. Gostaram agora dessa, hein? Nada como trabalhar em equipe. É mesmo. Olha aí atrás de você. Cuidado, hein? É, eu acho que eles aprenderam, não é? É, aprenderam. Bora comigo. Vamos limpar o lugar, vamos. Vem cá. Vem cá. É... Charlie, continua aí. Ô, Nicos, vem cá. Tô indo, tô indo. Pronto, agora a mesa está servida. Ah, olha só aquilo ali. Esquecemos um. É mesmo. Não se preocupe, não. A ajuda está a caminho. Vem cá. Não conseguirão levar o barco para o porto. Sanduíche. Ele tem razão. Precisamos encontrar um jeito de levar essa banheira para o porto. Não é preciso, não. Não, é? Muito bem, rapaz. Tirem todos eles daqui. Como é que você fez isso? É simples. O trabalho foi deles. Eu só disse o que deviam fazer. Certo. Obrigado, amigo. Só vocês podiam ter trazido o iate até o porto. Sem a ajuda de vocês, nem mesmo a Marinha dos Estados Unidos teria conseguido. Você deve agradecer ao seu irmão também. Se ele não tivesse entrado a bordo, nossa ajuda não teria adiantado nada. Tá bom, mas não falem isso de novo, ou ele vai ficar muito convencido. Certo, tchau, Johnny. É. Do que é que vocês estavam falando, hein? Por que não aprende a falar golfinês? Ajuda muito em ocasiões como esta. Eu também falo tartaruguês, crocodilês, hipopótamo. Oi, grosseirão. Ah, oi. Oi. Como é que você vai? Tá aqui um presente. Muito obrigado. Vai me visitar na cadeia? Eu não preciso fazer isso. Eu vou pagar a sua fiança e levá-la para jantar hoje à noite. Gentil. Tchau, querido. Até mais tarde. Meu menino. Johnny. Charlie, eu estou orgulhoso de vocês. Almirante, espero que cumpra a sua promessa. Almirante sempre mantém a palavra. E quero deixar uma coisa clara. Essa missão não teria tido bem sucedida sem a ajuda do seu filho Charlie Fipple.
a quem a Marinha dos Estados Unidos oferece um caminhão novinho em folha. E com todo o equipamento completo, rádio CB, câmbio automático, pneus radiais completo. E para o seu outro filho haverá uma condecoração. Parabéns, Tenente Firpo. Que história é essa de Tenente Firpo? Ele está me gozando? Não, dessa vez não, Charlie. Almirante, queria fazer uma última aposta com meu irmão. Uma aposta? Cavalheiros, que tal se dermos uma olhada no barco? Tudo bem. Vamos fazer a aposta da nossa vida. Nós temos $1 milhão entre a gente, tudo de jogo. O que você acha da gente resolver na moeda? Cara ou coroa? Meninos, meninos, e eu? E o pobre pai de vocês que tanto os ama? Não se preocupe, não se preocupe, papi. Eu decido o que vamos fazer. Cara, é tudo pra você, tá bem? Uhum. Coroa é metade pro papi e metade pra mim. Uhum. E se não der nem cara e nem coroa, o dinheiro vai todo pra irmã Suzane e os seus órfãos. Combinado. Mas, papi, você joga moeda. Como fazia na praia quando éramos crianças. Certo, rapazes. Viu só? Não deu cara nem coroa. O dinheiro vai pro orfanato. E como é que você fez isso? Quer saber de uma coisa? Aprendi gaivotês. Brotherly love, making my days so blue. Brotherly love.